O experiente guitarrista Fernando De Luque, que ganhou o Brasil e o mundo na década de 1980 com a banda RPM, continua realizando seus shows e se apresentando com outros músicos importantes. Há 4 anos, resolveu fazer um programa contando um pouco destas viagens, do que ele encontra Brasil afora. É isso, galera. Faça parte da nossa nave acessando o site e as redes sociais. Agora o The Look Now também vai passar aqui. Na estreia, o palco foi Poços de Caldas e os personagens, os Bodes do Asfalto. Esse sábado vai ao ar pela primeira vez o The Look Now pela TV Poços. E foi legal que o programa está há 4 anos no ar, né? Vai ao ar pela Play TV, TV a cabo, TV por assinatura em território nacional. E a gente depurou ele, né, que está 4 anos no ar, né, e agora ele assumiu um formato bem, bem bacana, bem dinâmico, com bastante ritmo, né, e vai ser legal poder mostrar ele em Poços de Caldas. Que tal realizar um programa tendo como principal objetivo divulgar uma profissão que não acaba, a do barbeiro? É isso que Cleiton quis fazer com seu projeto, dignificar uma profissão que muitas vezes não damos a devida atenção. Era a estreia, tá demais. Aguardo vocês lá, meus amigos. Valeu! Vai ser um programa muito, muito, muito divertido. A gente vai estar mostrando moda, né? O estilo da barbearia. Minhas viagens, porque como barbeiro também eu viajo o Brasil e o mundo. Mês que vem eu vou estar nos Estados Unidos também, pegando as barbearias americanas, as barbearias da Europa. E mostrar um pouco do cotidiano do povo, o estilo que a galera vai ter entrevista nas ruas, né? Onde vamos estar pegando o que a galera gosta nos cortes. Então assim, vai ter muita, muita coisa legal, cara. The Look vai trazer toda a sua bagagem musical para a televisão. Seu programa vai ao ar todos os sábados às 23 horas. Não percam. Música sempre, com certeza, né? Experiência como guitarrista, é tudo misturado, né? Coisa de ser apresentador, para mim, era novidade, né? Apesar de ter toda essa experiência, né? Com entrevistas, né? Que o RPM sempre foi uma banda muito requisitada, né? Então foi uma coisa fácil até, mas teve um depuramento, teve um lapidar aí nessa história aí. Mas eu não me considero um apresentador, eu me considero um cara que conta histórias para os amigos, né? Viajo, tenho o grande prazer de viajar. O Brasil é um país incrível, cheio de praias, de cenas incríveis, de pôr do sol, mar, onda, eu adoro surfar. E eu trago tudo isso para contar histórias para o programa, né? Contar histórias, entrevistar figuras locais, né? As pessoas têm sempre coisas a contar, né? E a gente encontra pessoas incríveis, né? Na estrada. E sempre tentando trazer guitarra, tentando trazer música, né? Cleiton fez questão de contar histórias de barbeiros antigos de Poços para mostrar como tem tradição as barbearias e seus donos. Tivemos uma entrevista com os barbeiros antigos, os primeiros, né? É que a gente fala, essa história é uma história muito linda, porque eles verdadeiramente são os heróis nossos. Então eu quero mostrar para o pessoal que a gente possa reverenciar esses barbeiros antigos. Outro programa que estreia neste sábado é o Cine Cultura, com a apresentação de Cris Siqueira. Vai ao ar sempre às 16 horas.